Olha, essa música é bem curtinha, então vamos ouvir primeiro, sem pausar, só sentir. Не, сбилась. Ты смотришь внимательно. И... Улетай на крыльях ветра, ты в край родная песня наша. Туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою, там под знойным небом негой воздух, там под кровом моря дремлют горы в облаках. Там так ярко солнце светит, родные горы снегом там заливают. В долинах пышно розы расцветают, и соловьи поют в лесах зеленых. Agora me perguntem como é que eu vou fazer a reação a essa música. Uma capela sensacional. Uau, uau. Eu vou me recompor aqui e agora eu vou fazer a reação a essa canção. Uma canção curta que fala da história russa. A música chama-se Vou ir nas asas do vento, que fala de saudade, fala da terra, da volta para casa. E não é qualquer artista que se desafia a cantar a capela. Desculpa. Vamos lá. Не, сбилась. Ты Que ela tá смотришь preparando a voz. И... Улетай на крыльях ветра, Que colocação. ты в край родная песня наша. Essa é uma música clássica, né? Tem a ver com o Príncipe Igor, tem a ver com a história da Rússia, e é uma canção muito conhecida da ópera, e elas estão se desafiando a fazer isso aqui. Um trabalho, talvez o trabalho mais difícil de todos os que elas já fizeram até aqui. E realmente, só de ouvir a música, eu já fiquei emocionado. A vibração do som ela é sensacional. A voz de Sasha realmente amadureceu demais, e ela, no canto clássico, traz um timbre leve, brilhante, gostoso de ouvir, muito impactante também, gente. Туда, где мы тебя свободно пели, Que grave maravilhoso. где было так привольно нам с тобою. Que sensacional. Diana traz aqui o grave, profundo, muito mais sentimental. As duas realmente fizeram contraste. Desculpe, porque eu ainda tô emocionado com a canção. Ela é muito bonita, o acorde é muito lindo. Diana traz aqui realmente muita profundidade nessa canção. E beleza também. Esse contraste deu muito certo. Que vozes maravilhosas. E eu tô realmente aqui impactado por essa canção e mal consigo expressar. Давай. Sempre acontece isso, né? Давай. Там под знойным небом негой
Que transição maravilhosa, transição limpa, perfeita. E harmonia, que coisa linda. Isso aqui é muito puro. Traz um clima épico e muito emocional. Dinâmica, reta. Дремлют горы в облаках. Там так ярко солнце светит. Nossa. Родные горы снегу там заливая. В долинах пышно розы расцветают, и соловьи поют в лесах зеленых. Блин, так классно. Voando nas asas do vento. Essa canção foi extremamente emocional. Mexeu muito comigo, de verdade. Tem coisas na música que a gente não consegue explicar. A gente apenas sente. E isso aqui foi exatamente isso. Obrigado. Obrigado, Diana. Obrigado, Sam.